Seja muito bem-vindo, você ligado aqui na tela da sua TVB, canal 11, aqui para a nossa região de Joinville, canal 19, nos acompanhando lá na linda região de Jaraguá do Sul. A partir de agora, você já sabe, é nosso convidado especial a conferir as emoções da Série B do Campeonato Brasileiro 2016, hoje em campo, Joinville e Tupi, jogo válido pela 24ª rodada do Brasileirão. De início, então, já vamos passar a ficha técnica da partida. Nós falamos direto aqui da Arena Joinville. O árbitro do jogo é o Alexandre Tavares de Jesus. Assistente número 1, Thiago Rosa de Oliveira. Assistente número 2, Diego Couto Barcelos. Um trio carioca. O time do Joinville, que hoje, né, tem ali o seu auxiliar técnico, né, foi suspenso o Lisca na última partida, hoje comandando Ademir Feizan. O time do Joinville que vem a campo com o goleiro número 1, Jonathan, 2, Reginaldo, 3, Danley, 4, Liger, 5, Naldo, 6, Fernandinho, 7, Bruno Ribeiro, 8, Paulinho Dias, 9, Jael, 10, Giva, 11, Bruno Farias. O técnico, o time do Tupi, treinado pelo técnico Estevam Soares, vem a campo com o goleiro número 12, Rafael Santos, 2, Henrique, 3, Gabriel Santos, 4, Thiago Salles, 5, Renan Teixeira, 6, Bruno Costa, 7, Marcos Serrato, 8, Luiz Paulo, 9, Vinícius, 10, Otávio e 11, Jonathan. Ao meu lado eu tenho meu amigo Luiz Santos, que vai comentar esta partida, um jogo tipicamente que vale 6 pontos aqui na arena, né, Luiz? Boa noite. Boa noite, Thiago. Você que está sintonizado com a gente vai acompanhar o jogo entre Jack, o nosso Joinville, e Tupi, que está lá na zona de rebaixamento. Grande expectativa para o torcedor que compareceu, que está chegando ainda. E que, logicamente, é obrigação do Joinville vencer, né? Tem que fazer os 3 pontos. Agora vamos acompanhar junto aí o que vai acontecer aqui agora. Legal, nós vamos então ao intervalo, que é bem rápido. Na sequência, já voltamos com o primeiro tempo de Joinville e Tupi. TVB, essa é nossa! Já estamos de volta direto aqui da Arena Joinville. A partir de agora, você, nosso amigo telespectador, que também é apaixonado por futebol como a equipe TVB Esporte, vai conferir um jogão de bola da Série B 2016. Hoje em campo, o Joinville enfrenta o Tupi. Os dois clubes que buscam a vitória. E claro, Joinville, é muito importante esse jogo para a sequência na Série B. Joinville com 22 pontos, o Tupi também com 22 pontos. Joinville é o 19º e o Tupi o 18º. Hoje um jogo tipicamente de 6 pontos. Vai saindo o time do Joinville aqui pela esquerda. Fernandinho recebe. Volta atrás lá com o Naldo. A abertura do Naldo na direita. A bola chega ali no Reginaldo. Volta atrás. Vai tentando sair o time do Joinville. Toque à frente buscando ali o Bruno Ribeiro. Lateral a favor do Joinville Esporte Clube. Ao meu lado eu tenho meu amigo Luiz Santos, que vai comentar muito sobre esse jogão de bola. Luiz Santos, é muito importante para o Joinville, claro, é conseguir a vitória. Já que vem de uma derrota, né, contra o Londrina. É isso, né, Luiz? Verdade, Thiago. Verdade. Boa noite a quem está... pegou a transmissão agora, né? Você vai acompanhar agora aí esse jogo que tem grande expectativa, né, Thiago? O Joinville a cada rodada se obriga a vencer. Hoje, como você colocou bem, jogo de 6 pontos diante da Tupi, que também briga na parte de baixo. É muito importante que o Joinville vença hoje, não só pela pontuação, mas também para dar moral para a equipe, né, que está na luta contra o rebaixamento. Inclusive tem agora até estreias aí, ou reestreias, podemos dizer assim, na equipe. Ele está disponível no banco já, daqui a pouco a gente vai falar sobre isso. Tá aí os detalhes iniciais do nosso amigo Luiz Santos, que vai falar muito de Joinville e Tupi. Tenta sair o time do Tupi, a equipe de Juiz de Fora, de Minas Gerais. Joinville e a equipe
do Tupi, né, que se enfrentaram pelo turno no dia 31 de maio. Partida válida pela quinta rodada. Na ocasião, o Jack bateu o Tupi por 2-1, né, na quinta rodada. A rodada do turno, né? O Joinville acabou batendo por 2-1, um jogo que marcou, né, a volta do Joinville com as vitórias, né, fora de casa. O Joinville estava na época uma sequência muito grande, né, Luiz Santos, de jogos sem vencer fora da arena. É verdade. Agora o Tupi hoje já se vê claramente que eles vêm numa proposta realmente de cautela, de segurar, né, de não deixar o Joinville jogar. E o Joinville tem que ter paciência, que hoje é importante que o Joinville vença, saia com 3 pontos daqui. De repente não vai fazer uma grande apresentação. O Lisca hoje não está no banco, está o Ademir, o Lisca está suspenso, mas logicamente o trabalho é feito em conjunto. E essa formação do Joinville, pelo menos acredito que é o que ele tem de melhor hoje. Tem os detalhes do nosso amigo Luiz Santos. Lateral já cobrado ali para o time de Minas Gerais. Novo lateral a favor do Tupi. Vai colocar em campo ali o Bruno Costa. Cobrança feita, tenta afastar o time do Joinville. Tirou ali o Naldo. Ó, vai chegando o Jael, capitão ali do tricolor. Melhor para a equipe do Tupi. Tenta afastar. No meio vai sobrando com o Joinville. Giva deixou atrás ali com o Fernandinho. Recuperação de bola do Tupi. A bola ele deixou ali com camiseta número 10, o Otávio. Atentou o toque na frente. Lateral a favor da equipe do Tupi. Vamos chegando aí na marca dos 3 minutos iniciais. É o primeiro tempo de Joinville e Tupi, jogo válido pela 24ª rodada do Brasileirão da Série B 2016. Troca passes ali no setor defensivo. Gabriel Santos. Renan Teixeira. Tenta o lançamento à frente. Ele olha para a defesa do Joinville. Recuperação de bola do Naldo. Já deu um tapa ali o Naldo. Boa jogada. É o Paulinho Dias. O toque na direita. Bruno Ribeiro. Corte para o meio. É a opção do toque. Acabou demorando ali para passar o Bruno Ribeiro. Acabou desperdiçando ali a jogada do time do Joinville. Tenta sair o time do Tupi. Pela direita. Já tem a passagem do Henrique. Deixou a bola ali com o Vinícius. Novamente com o Vinícius. Tentou o toque pelo meio, acabou tocando errado. A bola chegou no Jael. Tem o Giva. Tem a abertura aqui na esquerda. Tentou o toque ali o Giva. Bola bate no jogador do Tupi. Recupera a bola o time de Minas Gerais. Henrique. Atrás com o Renan Teixeira, capitão da equipe de Minas Gerais, do Tupi. Tupi Futebol Clube. Clube de 103 anos. Clube de tradição da cidade de Juiz de Fora, o Galo Carijó, o famoso Galo Carijó. Tenta sair pelo meio. Marcos Serrato. Acaba errando o toque. Chutão pra frente ali do Renan Teixeira. Vai brigando lá o Reginaldo. Novamente com o lateral do Joinville. Tentou o toque à frente. Com o Bruno Ribeiro. A sobra ainda é do Joinville. Acabou se atrapalhando ali com a bola o Jael. Pela esquerda. Bruno Costa. Lateral a favor da equipe do Tupi. 5 minutos deste primeiro tempo. Você vai acompanhando Campeonato Brasileiro da Série B 2016. Direto aqui da Arena Joinville. A 24ª rodada. É o Joinville, que é o vice-lanterna com 22 pontos, 5 vitórias, 7 empates e 11 derrotas. É o pior ataque da competição, com 15 gols marcados e 25 sofridos, saldo de menos 10. O pior ataque da competição, Luiz Santos, o time do Joinville, que trouxe agora, repatriou, né? O atacante Aldair, né, Luiz Santos? É verdade, Thiago. Esses números aí realmente são muito ruins para o Joinville. Agora, muitas vezes, quem não acompanha o Joinville pode pensar, mas o Joinville está muito mal. O Joinville fez boas apresentações, tem até feito boas partidas. Tem Olha a chegada do Joinville lá pela direita, o Reginaldo cruzou para trás, vai brigando ali o Jael. Afasta a equipe do Tupi, a sobra ainda do Joinville. Agora recupera o time do Tupi, tenta armar o contra-golpe. Já parava ali a jogada o Alexandre Tavares de Jesus, o árbitro do jogo. Lateral a favor do Joinville.
Já o Luiz Santos também vai comentar dessa situação do Joinville Esporte Clube, o pior ataque da competição. Cobrança feita, cruzamento feito na área, saiu o goleiro Rafael Santos praticando a defesa. Então o Joinville, né, Luiz Santos, que trouxe o atacante Aldair, né, prata da casa, né? Colocou agora o Aldair, que inclusive está à disposição no banco, né, Luiz Santos? É, já está em condições, ele está à disposição do Ademir, né, que logicamente é com o Lisca. Agora, como eu dizia, né, Thiago, o Joinville hoje tem a obrigação de ganhar, faz boas partidas, cria situações, mas não converte gol. Então você comentou, é o pior ataque, mas agora não é por falta de oportunidade, infelizmente. Deixa desejar o último toque, até uma questão técnica também, de Joinville criar e não fazer. Essa história tem que mudar, porque o Joinville precisa desses gols, né? E o Aldair chegou, é um jogador guerreiro, deve contribuir, não podemos colocar ele como salvador da pátria, mas com certeza vai poder ajudar o Joinville, sim. Os detalhes do nosso amigo Luiz Santos, vai tentando sair o time do Joinville, a marcação ali do Henrique. Conseguiu se livrar ali o Giva. Abertura na direita com o Darley. Vai saindo ali o zagueirão do Joinville. O toque bonito ali do Bruno Ribeiro. Na direita, a bola correu mais do que ele imaginava. Lateral a favor da equipe do Galo Carijó. Joinville que vem de uma derrota, então, né, contra o Londrina. E o Tupi também, né? O Tupi também vem de uma derrota. O Tupi perdeu em casa, né, para o Bragantino. O Bragantino perdeu por 1-0 também. Tupi acabou desperdiçando a oportunidade, né? O Bragantino também briga para não cair. O Tupi acabou, né, perdendo nos seus domínios por 1-0 no jogo realizado no último sábado, Luiz Santos. Verdade. O Bragantino surpreendeu, até porque o Tupi vinha numa crescente. Até surpreendeu pelos últimos resultados do Tupi. E, logicamente, a gente acompanha porque o Joinville está nessa briga direta. E o Bragantino aprontou para cima do Tupi, que vem de uma derrota. Agora, se você analisar, né, Thiago, até agora são quase 10 minutos de jogo, o Joinville impõe um ritmo acelerado, né, tá em alta rotação, e a Tupi, logicamente, tenta cadenciar, mas acaba entrando no ritmo do Joinville, só que o Joinville tem que caprichar um pouquinho mais, acertar um pouquinho mais, e não deixar a ansiedade tomar conta, né, trabalhar a bola, envolver a Tupi, e tentar a vitória hoje aqui, que é muito importante. Recebeu ali Bruno Farias. Volta com o Fernandinho. Líger recebe. Abertura do Darley. O zagueirão toca a bola na direita lá no Reginaldo. Bom tapa ali do Reginaldo. A bola chega no Bruno Ribeiro. Apenas tiro de meta a favor da equipe de Minas Gerais. Vamos chegando na marca dos 9 minutos. A emoção do futebol na tela da sua TVB. Obrigado pelo carinho da companhia e da audiência. Você é nosso amigo telespectador, que é muito especial, viu? É muito especial e também apaixonado por futebol como a equipe TVB Esporte. O time do Joinville pede pressa ali para a cobrança. O Rafael Santos, agora sim já cobrado o tiro de meta. Giva, bola com o Jael. Devolução do Jael para o Giva. Buscou espaço o Giva. Vai entrando lá. O Giva tenta arriscar. A bola bate ali na defesa do time do Tupi. Vai saindo de escanteio a favor do Joinville. Escanteio lá pela direita. Tem a oportunidade da bola parada do Joinville, Luiz Santos. Na verdade foi um contra-ataque rápido, bem trabalhado ali pelo Giva. O Jael reclama que queria receber o passe. Mas acho que o Giva fez certo, que foi abrindo para ele, né? Os jogadores do Tupi se preocuparam na marcação e foi abrindo, ele bateu. Escanteio cobrado de cabeça. O Jael subiu ali no segundo andar e de cabeça. Passou perto, hein? Passou por cima do gol, acompanhou ali o Rafael Santos. Mas deu perigo para a equipe do Tupi ali, Luiz Santos. É verdade, quase quase o Jael chegou ali. O Jael é forte de cabeça, subiu bem, né? Mas cabeceou por cima. Uma grande oportunidade é perdida para o Jael, que subiu sozinho. Não teve dificuldade para cabecear, mas errou a pontaria. O goleirão lá da equipe do Tupi não tem pressa nenhuma. Agora sim cobrado. É vaiado pela torcida do Joinville. Entra lá pela esquerda. A bola correu mais que o Jonathan. Apenas lateral a favor da equipe do Joinville. Vai ser cobrado ali pelo Reginaldo. Colocou em campo o Reginaldo.
Cortou a bola ali com o Bruno, Bruno Ribeiro, camiseta número 7. E quando bate, rebate, a sobra é do Tupi. Vem pela direita o time do Tupi. O toque à frente buscando Vinícius, camiseta número 9. A deixadinha do Vinícius no Otávio. Lançamento ali na entrada da área. Afasta o time do Joinville parcialmente. Vai brigando ali a equipe do Joinville, mas já marcou ali a mão. O camiseta número 11, o Jonathan. Já marcou a infração ali o Alexandre Tavares de Jesus. Trio de arbitragem, que é carioca. Assistente número 1, Thiago Rosa de Oliveira. Assistente número 2, Diego Couto Barcelos. Bruno Farias traz a bola ali com o Naldo. Liger. Recomeça com o arqueiro ali do Joinville, o Jonathan, que está voltando. Jonathan, que estava contundido, está voltando à meta do tricolor. Liger. Naldo. Tem espaço ali o Naldo. Vai na jogada individual o Naldo. Atrás ali com o Bruno Farias. Liger. Busca espaço ali o time do Joinville. Bola no Naldo. Deixadinha para o Fernandinho. Tentou o toque ali o Fernandinho. A bola bate o jogador do Tupi. Tupi vai saindo. Pela esquerda. Tentou a abertura lá com o Luiz Paulo. Lateral a favor do Joinville. Paulinho Dias. Darley. Recebeu ali pelo meio Bruno Ribeiro. Liger. Marcação do Tupi. Fernandinho. À esquerda, volta ali com o Darley. Vai tentando sair o time do Joinville ali do seu setor defensivo. A bola sim agora no Bruno Ribeiro, pela direita. Vai na jogada individual, puxou para o meio. No círculo central, toca ali com o Liger. Participando da jogada também o Bruno Farias. Olha a chegada do Joinville com o Giva. Tentou o toque o Giva. Acabou tocando errado. Recuperação de bola da equipe do Tupi. Já vai ali pelo meio, pelo círculo central. Tupi acaba perdendo a bola, tocando errado. Recuperação do time do Joinville. Giva, camisa número 10 do Joinville. Deixou no Naldo, na fogueira ali pro Naldo. Lateral a favor do time do Joinville. Vamos chegando aí na marca dos 14 minutos. As imagens são de Mário Freitas. A edição é a produção de Luiz Felipe Melo. Olha a chegada do Joinville pela esquerda. O corte ali do Bruno Farias. Chegou ali a defesa afastando. Escanteio a favor do Joinville. Comentários e comando da equipe de Luiz Santos. Narração Thiago Neri. Escanteio a favor do Joinville. Fernandinho na bola. Tem oportunidade na bola parada o tricolor. Vai ser autorizado ali o Fernandinho. Vai jogar na muvuca, cobrança feita no primeiro poste. A sobra ali no Jael. O goleiro no reflexo praticou a defesa milagrosa, Luiz Santos. Thiago, é impressionante, é impressionante. Eu comentei no começo da transmissão que o Joinville cria situações. O Joinville, ele está trabalhando de uma forma que a oportunidade vem. Só que tem que concluir. É a segunda do Jael já na partida e ele não faz. Isso aí pode fazer falta daqui a pouco, né? É impressionante o número de gols que o Joinville perde. Um pouquinho mais de tranquilidade. Lógico que agora vamos tirar o mérito do goleiro, que praticou uma defesa importante ali, levou um pouquinho de sorte também. Mas perdeu a oportunidade. É a segunda, com 15 minutos de jogo. É, tem que caprichar um pouquinho mais. E debaixo da trave, né? Como disse o Luiz Santos, tem que caprichar ali, né? Não poderia desperdiçar não, Jael. Tá sendo atendido ali o goleiro Rafael Salles, Rafael Santos, né? Rafael Santos já foi atendido, já se levantou, tudo tranquilo com o goleiro do Tupi. Está autorizado para cobrança. Cobrança de escanteio feita. Afasta o time do Tupi. Ali o camiseta número 7, o Marco Serrato. Bola vai sobrando com o Reginaldo lá pela direita. A marcação ali do Vinícius. Deixou sair a bola ali o Reginaldo. Lateral a favor do Joinville. Vamos chegando na marca aí dos 16 minutos. 16 minutos deste primeiro tempo até aqui. Joinville e Tupi 0-0. Vinícius. Toca ali na frente com o Jonathan. Devolução de bola ali pro Vinícius. Tem a marcação do Reginaldo. Mais atrás ali com o Marcos Serrato.
Vai trocando passes o time do Tupi. Acabou errando. Vai saindo o time do Joinville com Bruno Farias. Tem a passagem do Fernandinho, se atrapalhou ali os dois jogadores do Joinville. Apenas tiro de meta a favor da equipe tricolor. Bola para o goleiro Jonathan. Que está voltando, né, Luiz Santos? Está voltando de contusão. Jonathan, que foi muito importante na vitória do Joinville por 1-0, né? Por 1-0 contra o Criciúma e acabou se machucando naquele jogo. Luiz Santos, está voltando a meta tricolor. Muito importante também essa volta do Jonathan, que estava vindo bem, né, Luiz Santos? É verdade. O Lisca, né, realmente está promovendo o Jonathan, até porque o Samuel foi bem. Apesar da derrota, ele foi bem, fez defesas importantes, mas está prestigiado o Jonathan por enquanto. E há uma falta agora ali, Thiago. Olha, é para cartão, hein? Cartãozinho amarelo, né? Merece cartão amarelo, sim. Camiseta número 5. Ali o Renan Teixeira, que é capitão da equipe do Tupi, acabou tomando cartão amarelo na falta ali, criminosa, né? Falta forte demais ali no Naldo, né? E olha, é uma falta desnecessária, porque tá longe do gol. É, tá na lateral. Não tem necessidade de fazer essa falta, né? Cerca ali, cobre. Se estivesse próximo da área, risco de, né? Mas desnecessário o cartão também. Fernandinho na bola parada. Toda a atenção do goleiro Rafael Santos. Vai jogar lá na entrada da área o Fernandinho. Vai jogar na muvuca. Vai ser autorizado. Concentração ali do lateral do Joinville. Cobrança feita. Na área. Saiu o goleiro Rafael Santos. De tapinha afastando. Lateral a favor da equipe do Tupi. Teve desvio ali batendo no jogador do Joinville. Segundo o assistente número 2, Diego Couto Barcelos. Lateral a favor do Tupi. Ele errou, viu, Thiago? O goleiro tocou na bola. A impressão que eu tive é que ele chegou a desviar, a bola saiu pela lateral, mas o árbitro entendeu que não. Tenta afastar a equipe do Tupi. A bola com o Jonathan. É o Galo Carijó, 103 anos. A equipe de Juiz de Fora, de Minas Gerais, é que ocupa a 18ª colocação, né? Tupi, uma posição à frente do Jack com os mesmos 22 pontos. São 6 vitórias, 4 empates e 13 derrotas. Marcou 24 gols e sofreu 28. Saldo de menos 4 a equipe de Minas Gerais. Aí o técnico Lisca, né, junto com o Ademir, optou pela entrada do Paulinho Dias no lugar do Bertotto. Ganha em passe, toque de bola, né? Evita os lançamentos. O Joinville hoje trabalha um pouco mais a bola e está evitando os passes longos. Isso é bom, não rifa tanta bola, mas tem que caprichar um pouquinho mais, que às vezes erra pela ansiedade, impor velocidade, sem qualidade, acaba errando os passes, isso pode ser ruim. Jonathan, na entrada da área ali, o Jonathan buscou profundidade na jogada, acabou saindo com bola, jogador da equipe do Tupi, tiro de meta, aliás, impedimento, né? Já estava marcado impedimento pelo assistente número 1, Thiago Rosa de Oliveira, impedimento a favor da equipe do Joinville. Fazer a ligação direta lá o Jonathan. Chutão pra frente. Bola no Jael. Marcação em cima ali do Jael. Tem o Reginaldo passando pela direita. Bola chegou no Reginaldo. Mas correu ali mais que o Reginaldo. Apenas lateral a favor da equipe do Tupi. É típica jogada de forçar a jogada, né, Thiago? Tem que ter um pouquinho mais de tranquilidade. O Joinville tem condições de sair dessa situação. Tem time pra isso. É lógico, tem dificuldade, mas um pouco de paciência eu acho que vai ajudar o Joinville. Tentou o lançamento, a bola forte demais ali. Novo lateral a favor da equipe do Tupi. Vamos chegando aí na marca dos 21 minutos. 21 minutos, 0-0 até aqui na Arena Joinville. É a 24ª rodada do Brasileirão Série B 2016. E você acompanhando aqui na tela da sua TVB. E nós agradecemos, claro, o carinho da sua audiência e da sua companhia. Você, nosso amigo telespectador que é apaixonado por futebol, como a equipe TVB. Abertura na esquerda. A bola chega no Bruno Costa. Preferiu ali pelo meio com o Marcos Serrato. Renan Teixeira, ele já tem amarelo. Tentou o toque no Vinícius. Fernandinho atrasa a jogada. Chutão pra frente ali do Jonathan.
Novamente subiu ali Renan Teixeira. Líger. Tenta sair o time do Joinville ali de trás, afastar a bola. Naldo. Matou no peito bonito, Naldo. Tranquilidade. Fernandinho. Líger. Novamente com o Naldo. Abertura no Darley. Tem espaço ali o zagueirão do Joinville. Reginaldo. Toque pelo meio. Bruno Ribeiro. A bola chega no Bruno Farias. Vai arriscar ali o Bruno Farias. Bate na defesa do time do Tupi. A sobra é do Joinville com o Naldo. Busca espaço lá pela direita. Boa jogada do Naldo. Cruzamento feito. Afasta o time do Tupi. Sobra do Joinville. Paulinho Dias. Líger. Bola chega no Bruno Ribeiro. Camiseta número 7. Falta a favor da equipe do Joinville. Falta já marcada ali pelo Alexandre Tavares de Jesus. Agora, Thiago, o Joinville está forçando muita jogada pelo meio. Tem que abrir nas laterais. Está muito congestionado o setor defensivo do Tupi. Está todo mundo atrás. Né? Quando eles perdem a bola, fecha todo mundo. Então tem que pensar pelas laterais. As oportunidades saíram sempre das laterais. Está insistindo muito pelo meio, Joinville. Marcos Serrato. Bola chega ali no Gabriel Santos. Abertura na direita com o Henrique. Pressiona a saída do time do Joinville. Novamente ali Gabriel Santos. Chute ali pra frente. Bola vai sobrando com o Líger. Tem espaço ali o zagueirão do Joinville. Paulinho Dias. Abertura na esquerda com o Fernandinho. Pede aproximação ali do Naldo. A bola chegou ali no volante do time do Joinville. O Naldo. A marcação em cima do Naldo. Lateral a favor do Joinville. O time do Tupi, que é treinada pelo Estevão Soares. A equipe do Joinville, o técnico Lisca, suspenso, como disse o Luiz Santos. É hoje no banco Ademir Fezan, auxiliar da equipe do Joinville, auxiliar do Lisca. Olha a abertura na direita, bola no Reginaldo, cruzamento para trás. O cruzamento do Reginaldo procurava ali o Jael, camiseta número 9. Chegou antes ali a defesa do Tupi afastando. Uma boa trama, né, Thiago? Uma boa trama ali pelo setor direito do ataque do Joinville ali. Jael, Bruno Ribeiro. Esse é o futebol, toque rápido, né? Envolveu o adversário e com precisão. Né? Quase chegou lá o Joinville. Cobrança feita ali do lateral. Líger recebe. Espaço ali, o zagueiro do time do Joinville. Vamos chegando aí na marca dos 23 minutos. Eu vou convidar meu amigo Luiz Santos para fazer uma análise. Passamos um pouquinho do meio, a metade do primeiro tempo, né? Uma análise do jogo até aqui. O que precisa fazer aí o técnico Ademir Fezan é para encontrar o primeiro gol, né, Luiz Santos? Sair desse sufoco, encontrar o primeiro gol, pelo menos, né, Luiz? Tem que ter paciência, tem que ter tranquilidade. O Tupi tá recuado, veio aqui para buscar um empate que já tá de bom tamanho. A proposta é realmente de uma forma mais defensiva jogar contra o Joinville, não deixar o Joinville jogar. Agora o Joinville, o que tem que fazer? Paciência, tocar a bola, né? Não forçar tanto pelo meio, que está muito congestionado, vai pelas laterais e procurar só mais bolas dentro da área. Está carregando muito o Joinville, né? Joga lá dentro, tem o Jael, tem o Giva, o Jael é forte de cabeça. E, sobretudo, ter um pouco de paciência e errar menos passes. Eu acho que está indo no caminho certo, já criou situações, poderia estar na frente. Agora, o Joinville tem a obrigação de ganhar, mas não pode ser a ansiedade de tomar conta. Lateral a favor da equipe do Tupi. Está aí a análise do nosso amigo Luiz Santos. Na metade do primeiro tempo, 0-0 aqui na Arena. A 24ª rodada do Brasileirão, da Série B 2016. Volto a dizer, é um jogo tipicamente de 6 pontos, né? 6 pontos, as duas equipes na zona de rebaixamento. O Tupi é o 18º com 22 pontos. O Joinville é o 19º com também 22 pontos, né? O Tupi apenas tem uma vitória a mais que o Joinville, né? Claro, e o saldo de gols também melhor que a equipe do Joinville. Vai sendo o time do Tupi. Thiago Salles. Abertura lá no Henrique. Tentou o toque no Vinícius. Acabou marcando ali a infração. Falta em cima do jogador do Tupi. Falta lá pela esquerda. Falta a favor da equipe mineira. Juiz de fora.
Então, Joinville e o Tupi, é que jogaram então no primeiro turno e o Joinville venceu, né? Por 2-1. 2-1 na ocasião, o Joinville acabou batendo a equipe do Tupi. Cobrança feita na área. Saiu o goleiro Jonathan, tranquilo para a defesa. O arqueiro da equipe do Joinville. Pediu ali o Reginaldo pela direita. Tenta sair rápido a equipe tricolor. Foi na jogada individual, tentou o toque ali. A bola acabou batendo o jogador da equipe do Tupi. Cobrança já feita, rápida. Cruzamento feito na área. Vai chegando o time do Joinville com o Giva. O toque ali no Jael. Girou bem ali o Jael na entrada da área. O toque atrás. No chute ali do camiseta número 11, o Bruno Farias. A jogada do Joinville ali do Jael. O toque atrás do Jael e o Bruno Farias colocou lá no cantinho. O goleiro Rafael Santos praticou a defesa ali, Luiz Santos. E que defesaça do Rafael. Foi buscar lá em cima, lá no ninho da coruja. Uma bola bem batida, mas colocada pelo Bruno. E ele foi buscar. 0-0 ainda. É um grande lance aí do Joinville. Cobrança curta. Bola jogada na área. Afasta a equipe do Tupi. Vai saindo ali no contragolpe. Pela esquerda, chegou ali o Bruno Farias, só na bola. Lateral a favor da equipe do Tupi. Teve a oportunidade o Joinville. Teve uma bela oportunidade. Troca de passes dentro da área. É no chute ali do Bruno Farias. E a defesa perfeita do goleiro Rafael Santos. Líger. E o Fernandinho. Então pra frente ali do Líger. De casquinha o Jael. Bola chega no Bruno Ribeiro pela direita. Tem a passagem do Paulinho Dias. Cortou para o meio. Bola chegou ali no capitão do Joinville. Tentou buscar espaço ali para o giro. Acabou perdendo a bola. Vai saindo com o Vinícius. Toque pelo meio ali do Vinícius. Luiz Paulo. Lançamento do Luiz Paulo. O Jonathan. Chega afastando o time do Joinville. Bruno Ribeiro. Darlene, zagueirão do Joinville. Se arriscando, Darlene lá pela direita. Jael tentou o lançamento para a defesa do Tupi. Recuperação de bola do Joinville. Bola no Jael. Acabou tocando errado ali o Jael. Jonathan. Bom drible ali do Jonathan. Abertura no Vinícius. Antes ali o Naldo. Guerreiro Naldo. Jael. O toque ali para o Naldo na esquerda. Em profundidade para o camiseta número 5 do Joinville. Tem aproximação do Giva, tentou o cruzamento para o Jael. A reclamação do time do Joinville no toque de mão ali dentro da área, Luiz Santos. Foi toque de mão, Luiz Santos, na sua visão? Na minha opinião foi sim, Thiago. Eu cheguei ali, pênalti, porque ele realmente não ia alcançar a bola. Ele acabou baixando o corpo, batendo o braço ali, e braço é considerado mão. Seria pênalti que ele não deu. E estava muito próximo da jogada, viu, Thiago? Estava muito próximo da jogada. Preferiu não dar. Entendeu que não foi pênalti. Mais uma oportunidade que poderia ser de ouro para o Joinville. E pareceu até que deu uma carregadinha ali, né, Luiz Santos? É uma carregadinha com o braço ali na mão, né? A bola, né, Luiz? Na verdade, ele ia perder o tempo da bola. Quando ele sentiu que não podia dominar com a perna ou com o corpo, ele colocou o braço. Chegou a carregar um pouquinho. E interessante que o árbitro estava tão próximo e não viu. Pra mim, pênalti claro, que o árbitro não marcou. Lateral. Agora, Thiago, até pra concluir o pensamento aqui, o Joinville insiste muito pelo meio. Tá insistindo demais e tá errando demais, né? O Jael, o Giva, o Bruno Ribeiro, o Bruno Faria, insiste pelo meio, tem que abrir, senão não vai conseguir furar esse bloqueio da Tupi, não. Não vai conseguir. Vai sair no time do Joinville ali com o Jael, falta em cima do Jael. Já marcada ali pelo Alexandre Tavares de Jesus, o árbitro carioca. E já cobrada pelo time do Joinville. Fernandinho. Tem espaço ali o Fernandinho. Pede aproximação ali do Bruno Farias. Líger. Darlene. Bola chega no Reginaldo. O toque no Bruno Ribeiro. Bom toque do Bruno Ribeiro, a devolução ali para o Reginaldo. Cruzamento ali para a área, rasteiro. O Jael deixou para o Bruno Farias. O cruzamento curto ali do Bruno Ribeiro. Teve oportunidade, o Jael tentou deixar ali para o Bruno Farias.
Acabou desperdiçando o lance ali o time do Joinville. Paulinho Dias tentou o lançamento. Tenta afastar o time do Tupi. Marcos Serrato. A bola chega no Jonathan. Marcos Serrato novamente. Luiz Paulo. Abertura na direita. Vinícius recebe. Jonathan, camiseta número 11. Atrasa a jogada com Otávio. Vinícius, troca passes. O time do Tupi. Novamente o Marcos Serrato, camiseta número 7. Vai na jogada individual, a marcação do Joinville. Vinícius recuperou a bola, acabou sofrendo a falta ali o Vinícius. Falta a favor da equipe do Tupi. E Santos, eu vou voltar um pouquinho naquele lance ali que o Joel recebeu a bola. O Joel tinha que dominar e bater, né, Luiz Santos? Se você está dentro da área e recebe a bola como ele recebeu, tem que bater, vai errar ou vai acertar, tem que bater, não tem tempo, está muito congestionado. Já falei isso ao longo da transmissão, está muito fechado o Tupi. E o Joel, ele força pelo meio, pode ver que consegue evoluir até certo ponto, mas sempre tem um bloqueando, porque tem muita gente ali, pouco espaço. Abrir as oportunidades melhores que o Joinville teve foi sempre pelas laterais, né? Abrindo com os laterais ali, com o Fernandinho, com o Reginaldo, que estão chegando bem, o próprio Bruno Ribeiro, que chega ali mais pela lateral, porque lá ele encontra espaço. Agora o meio ali, Jael e Giva, tem que vir da lateral da linha de fundo, porque pelo meio está complicado. Luiz Paulo na bola, camiseta número 8. Cobrança feita do Luiz Paulo, bate na defesa do Joinville, a sobra é do Tupi. A defesa ali do Jonathan, na sobra de bola da equipe do Tupi, já tenta sair o Joinville rapidamente. Lateral a favor do Tricolor. Lateral a favor do Joinville, vamos chegando na marca dos 33 minutos. 33 minutos deste primeiro tempo, direto da Arena Joinville. É a 24ª rodada do Brasileirão Série B 2016 até aqui, 0 a 0. Naldo. Vai girar ali o Naldo. Bola no Darley. Toque do Darley para o Bruno Ribeiro. Bola com o Naldo. Acaba perdendo ali o Naldo. Já marcava ali a infração. Joga o juiz da partida. Bola a favor do Joinville. Falta a favor do Tricolor. A bola ali, o camiseta número 11, Bruno Farias. Também o Fernandinho, agora o Fernandinho mais próximo. Pegou já a bola ali o Fernandinho. E a oportunidade na bola parada do time do Joinville. Com o lateral esquerdo ali o Fernandinho. Pediu apenas um na barreira ali o Rafael Santos. O arqueiro da equipe do Tupi. Autorizado o Fernandinho. Vai pra cobrança o Fernandinho. Jogou na buvuca o Fernandinho, a bola para o Jael. A bola passou ali pelo Cruel. Apenas tiro de meta a favor da equipe do Tupi. Fica o convite para você, nosso amigo telespectador, de segunda a sexta-feira, conferir o TVB Esporte, no comando de Luiz Santos, as informações do esporte local, do esporte amador, do Joinville Esporte Clube. É do esporte internacional, conteúdo de qualidade ao meio-dia para você, nosso amigo telespectador. E também aos sábados tem o Papo de Arquibancada. Se liga na TVB que tem muito esporte para você. Lateral a favor do Joinville. Já marcava ali falta, né? Anteriormente na jogada, falta a favor do Tricolor. Liger. Bola chega no Darley. Toque na frente ali do Darley. Tentou buscar o Bruno Ribeiro. Sobra da equipe do Tupi. Luiz Paulo. Atrasa o jogo com o Jonathan. Recomeça o time do Joinville. Liger. Darley. Espaço ali o zagueirão do Joinville. Bruno Ribeiro, o toque no Reginaldo em profundidade pela direita, cruzamento feito de cabeça já. Na jogada perfeita ali do Joinville. A bola do Bruno Ribeiro chegou no Reginaldo, cruzamento e de cabeça o Jael teve a oportunidade.
O Joinville desperdiçou mais uma bola ali, Luiz Santos. Colocou bem, desperdiçou mais uma bola, Thiago. Não pode, tem que caprichar um pouquinho mais. A gente sabe que a vontade não falta, né? Tá lutando a equipe do Joinville, briga forte ali. Eu acho que a garra não falta, mas assim, um pouquinho, caprichar um pouquinho. Essa intranquilidade de Joinville está prejudicando, essa ansiedade. O Jael é a terceira oportunidade dele. Já foram 5 oportunidades no primeiro tempo. Tem que ter mais tranquilidade, isso vai fazer falta. Né? Você tem que criar 10 oportunidades para fazer uma, é complicado, aí fica difícil sair dessa situação. São gols que precisam ser feitos, né? Senão faz falta no final, né? Capaz de fazer falta aí no final essas bolas do Joinville, né, Luiz? É, até porque a equipe do Tupi quase não chega, né? Tá jogando na intermediária aqui, toca bem por aqui, mas a única vez que chegou quase fez o gol. Uma defesa importante do Jonathan. Aí faz um gol, se fecha lá, aí fica mais difícil, né? Então tem que caprichar um pouquinho mais e abrir o placar para tentar quebrar esse bloqueio da Tupi. Aí, hoje o Cruel não pode reclamar que faltou oportunidade. Vai chegando o time do Tupi. Tem jogador sentindo ali da equipe mineira. Vinícius. A marcação do Fernandinho. A bola sai pela lateral. Vai parar o jogo ali. O árbitro. Sentindo ali o jogador da equipe do Tupi. Já vai receber o atendimento médico. Já vai entrando ali o massagista também. O médico da equipe do Tupi, mas já vai se recuperando, né? Vai se recuperando ali o jogador da equipe de Minas Gerais. Lateral cobrado. Vai pra jogada individual, tentou o drible ali em cima do Fernandinho. A bola bate no Fernandinho. É escanteio a favor da equipe do Tupi. Tem oportunidade na bola parada a equipe de Juiz de Fora. O Galo Carijó, autorizado para cobrança. Camiseta número 11, o Jonathan. Cobrança feita do Jonathan, a bola no segundo poste. Já parava a jogada, já marcava impedimento o assistente número 1, Thiago Rosa de Oliveira. Impedimento ali na área do goleiro Jonathan. Agora você vê, Thiago, a participação do Reginaldo é outra história no Joinville. É uma outra dinâmica da equipe, né? Mesmo com esse bloqueio, ele tem conseguido chegar, tem uma participação especial, junto com o Bruno Ribeiro, que hoje participa também de uma forma mais efetiva do que fez na última partida. Cobrança já feita ali no tiro de meta. Rafael Santos afasta a bola. De casquinha ali o Otávio. Tentava o Jonathan brigar pela bola. Traz o time do Joinville. Chutão pra frente. Jael. Tentou o toque ali no Giva. Bola sobra com a equipe do Tupi. Tenta o lançamento lá na esquerda, buscando Luiz Paulo. Melhor pra equipe do Joinville. Paulinho Dias. Novamente ali no Paulinho Dias. Deu um tapa na direita, buscando o Reginaldo. A marcação da equipe do Tupi. Luiz Paulo. Para a jogada individual, acabou sofrendo a falta o Luiz Paulo, lá pela esquerda. Falta a favor da equipe do Tupi. Vamos chegando na marca dos 40 minutos. 40 minutos deste primeiro tempo, até aqui 0-0. Direto da Arena Joinville, a 24ª rodada do Brasileirão da Série B 2016. Thiago Salles. Lançamento, não tem impedimento não. Pela esquerda o time do Tupi. Cruzamento feito na área, afasta a equipe do Joinville com o Liger. A bola volta ainda com o Tupi. Marco Serrato. A deixadinha ali do Marco Serrato. A inversão de jogo aqui na direita em profundidade. A bola correu mais que o camiseta número 2, Henrique. Apenas tiro de meta a favor do Joinville. Sai curto ali o goleiro do Joinville, o Jonathan com o Fernandinho. Giva, vem buscar jogo ali o camiseta número 10. Abertura ali no Reginaldo. Já passa a divisão inimiga ali o time do Joinville. Novamente no Giva. Vai pra jogada individual, Giva pela direita. Tem a marcação ali do Henrique. A bola ainda é do Joinville. Reginaldo. Darley recebe. Liger.
ali pelo círculo central, zagueirão do Joinville. Faz a abertura ali no Fernandinho, tentou o domínio ali o Fernandinho, antes dele a defesa da equipe do Tupi. Henrique. A sobra do Joinville com o Liger. Tentou o toque ali pelo meio com o Giva, Paulinho Dias. Jael ia participando, mas chegou antes. Ali a defesa do Tupi, afastando. Darlene. Estão pra frente ali do Darlene. Jael briga pela bola. Estamos brigando com falta, segundo o árbitro. Falta a favor da equipe do Tupi. 42 minutos. Chegando na marca dos 42 minutos desse primeiro tempo. Luiz Paulo. Jonathan. Novamente com Luiz Paulo. Marcos Serrato. Renan Teixeira. Novamente com Marcos Serrato. Tem espaço. A abertura na esquerda com Bruno Costa. O cruzamento. Afasta a defesa do Joinville. Lateral a favor da equipe do Galo Carijó. Luiz Paulo. É para jogar individual ali o Luiz Paulo. Cruzamento feito na área. Afastou ali o Fernandinho. Bola perigosa, sobra do Tupi. Tentou ali o Marcos Serrato na saída errada do Joinville. Dominou errado ali o Fernandinho. Quis dar um toque bonito dentro da área ali e assim se... E aí ia prejudicando o time ali, Luiz Santos. Ele ia comprometer o time ali, porque o jogador da Tupi conseguia aproveitar a jogada, né? Tanto que bateu pro gol, bateu fraco. O Jânio estava ali tranquilo, bem posicionado, mas podia ter sido um final, né? Olha o cruzamento ali do time do Joinville. Tentou o cruzamento ali o Bruno Ribeiro. Mas ia afastando errado ali o Fernandinho, como ia comentando o Luiz Santos, né? Luiz Santos tem que dar um chutão pra frente ali, né? É, ali não dá pra brincar, né, Thiago? Ali tem que, né, bola pra longe da área, porque tava embolado muita gente ali. E o Joinville não pode se dar o luxo de tomar o gol no primeiro tempo. Até porque a equipe do Tupi tá começando a gostar do jogo. Tá chegando mais, tá com mais frequência no ataque, dentro da área principalmente. Isso não é bom pro Joinville. Renan Teixeira. Abertura com o Thiago Salles. Volta com o goleirão Rafael Santos. Tenta a ligação ali com o Luiz Paulo. Vai sair no time do Joinville. Acabou errando ali o Reginaldo. Abertura na direita. Com o Henrique. Ganhou ali o Henrique. Cortou para o meio. Lateral do Tupi. Cruzamento feito. Pela esquerda, na entrada da área, cortou para o meio, chutou. Camiseta ali número 7 da equipe do Tupi, o Marcos Serrato. Teve a oportunidade. Apenas tiro de meta a favor do Joinville. É mais um, teremos mais um minuto de acréscimo, é isso, Luiz Santos? Isso, o árbitro, o quarto árbitro já sinalizou ali, levantou a placa. Um minuto é o acréscimo que vai, né, o árbitro vai dar aí nesse primeiro tempo. A informação, então, um minuto a mais teremos de jogo. Vamos chegando aí na marca dos 45 minutos já. Tentou cobrar rápido ali o Jael. Pode ser aí o último lance da partida. Já tem a oportunidade o time do Joinville. Com o Fernandinho na bola parada. Toda a tensão ali do lateral do Joinville. Toda a concentração no camiseta número 6. Fernandinho. Vai ser autorizado ali o Fernandinho. Liger e Darlene lá na área. Os zagueirões do Joinville. Cobrança feita, afasta o time do Tupi. Parcialmente a sobra do Joinville. Já marcava impedimento o assistente número 2, o Diego Couto Barcelos. Impedimento, vai pedir a bola ali também o juiz da partida, quando apita Alexandre Tavares de Jesus. Final de primeiro tempo aqui na Arena Joinville. Nós vamos então ao intervalo rápido. Na sequência já voltamos com Joinville e Tupi, o segundo tempo. TVB, essa é nossa! We'll be right back.
ali pela direita. Aí tivemos alteração aí após o gol do Tupi, Luiz Santos. Camiseta número 19. Thiago, entrou o número 19, o Thomas, que é do Flamengo. E saiu o 11, o Bruno Faria. Tá, então 19, Thomas, né, entrando na equipe do Joinville. O Joinville que sofre o golpe, né? Vai perdendo por 1-0 aqui na Arena Joinville. Infelizmente aí o tricolor tomou esse gol que não poderia ter tomado. A equipe do Tupi vai vencendo por 1-0. E o técnico Giva, aliás, o técnico Ademir Fezan, técnico, auxiliar técnico que hoje substitui o Giva. Aliás, perdão, né? Substitui o Lisca. O Lisca acabou alterando, né? Fazendo alteração, tirando o Bruno Farias para a entrada do Thomas aos 11 minutos deste segundo tempo. Cobrança feita ali do Jael, a bola passa por cima do gol. Apenas acompanhou ali o goleiro Rafael Santos. Não tivemos alteração no Bruno Farias para a entrada do Thomas. O que pretende aí o Ademir Fezan, Luiz Santos? É verdade, ele quer dar mais qualidade no ataque do Joinville. O Thomas é um jogador habilidoso, inteligente. Está vindo numa crescente na equipe do Joinville. Agora vamos ver se ele vai corresponder, né, à expectativa já, porque aconteceu o pior. O Joinville está perdendo por 1-0, ter tomado esse gol. E eu vinha dizendo que a Tupi estava crescendo, estava gostando do jogo, estava chegando. Né? O Joinville teve a oportunidade, não fez. A Tupi teve duas oportunidades e uma fez, né? 1-0. Agora vamos ver se o Thomas muda esse quadro, né? O que o Ademir vai fazer com essa mudança. Então, né, gol marcado pelo Jonathan, né, o camiseta número 11 da equipe do Tupi. Gol marcado aos 10 minutos, né, pelo atacante da equipe do Tupi, a equipe do Juiz de Fora. Um balde de água fria na equipe do Joinville, que vai perdendo em casa, né, para a equipe do Tupi. Jogo que vale 6 pontos, né? As duas equipes entraram com 22 pontos. As duas equipes entraram igual aí nesta partida. E o Joinville vai perdendo. Péssimo resultado, né, para as pretensões do time do Joinville. E a torcida vai, é claro, com toda a razão, a ver a situação péssima do tricolor, ver o risco aí do rebaixamento do Joinville, né, assombrando o time do Joinville. O risco sério, né, Luiz Santos, de rebaixamento da equipe do Joinville. A torcida já vê, esta situação começa a já ver o terror, né? Joinville que já esteve na Série C, na Série D, aí voltou de uma Série A e vai fazendo um péssimo campeonato, né, Luiz? Olha, o Joinville até não está jogando mal, estava fazendo uma boa partida, criou situações, como eu venho dizendo, agora não faz, e quem não faz, toma. A equipe do Tupi veio tocando a bola, envolvendo, sem pressa, saindo pelas laterais, né, com variação de jogo, e chegou ao gol. 1-0 agora complicou, porque já vinha numa condição, né, defensiva, vamos dizer assim. Agora com 1-0 de vantagem vai ficar muito mais difícil e ainda sob vaia da torcida. Aí, né? Então recuperamos a imagem do gol para você, nosso amigo telespectador. Você vai conferindo aí, né, o gol do Jonathan, camiseta número 11. Né? Conseguimos recuperar para você, nosso amigo telespectador. Então tá aí o gol do camiseta número 11, Jonathan, marcado aos 10 minutos. Né? Aos 10 minutos aí, ó, a ducha de água fria, né? O balde de água fria aí no torcedor do Joinville. Gol do Jonathan, marcado aí para a equipe do Tupi. Você vai conferindo a imagem recuperada pela equipe TVB Esporte. Liger, Naldo, toque ali com o Thomas, abertura no Reginaldo, cruzamento feito na área. Tem tempo ainda o time do Joinville, vão chegando na marca dos 15 minutos. Tem tempo o time do Joinville de se recuperar na partida. Tem que fazer o primeiro gol, tem que ter paciência para fazer o primeiro gol. Escanteio a favor do tricolor, lá pela esquerda, Fernandinho. Tem pressa o time do Joinville, não poderia ser diferente, vai perdendo por 1-0. Cobrança feita, de cabeça no primeiro poste, o Giva subiu, bola passa por cima do gol do goleiro Rafael Santos.
Pede pressa ali também o árbitro do jogo, o Alexandre Tavares de Jesus. É o Rafael Santos que está acostumado aí a tentar ganhar tempo na saída de bola. Pediu pressa o árbitro do jogo. Cobrança feita. De cabeça vai tentando afastar ali o Reginaldo. Paulinho Dias, Reginaldo. A bola chega ali no camiseta número 11, o Jonathan. Ele que marcou o gol da partida. A escolha de fora da área, a bola bate ali no Darley. Amortece ali o Darley para a defesa do goleiro Jonathan. Fernandinho. Pela esquerda. Tomás. Vai para a jogada individual, Tomás. Abertura ali no Giva. Cortou para o meio, Giva. Deixou atrás ali com o Naldo. O toque do Naldo. No Darley. Camiseta número 3 do Joinville. Tentou o toque do Darley ali para o Reginaldo. Operação de bola ali do time do Tupi. Renan Teixeira. Vinícius. Ganhou bem a jogada ali o Vinícius. Toque de bola ali com camiseta número 7, o Marcos Serrato. Abertura na direita. Vai chegando o time do Tupi com tranquilidade. Olha a chegada da equipe de Minas Gerais. Afasta a defesa do Joinville. Bruno Ribeiro. Toque no Paulinho Dias. Recebeu ali Giva. Vai para a jogada individual. Boa jogada do Giva. Em profundidade pela esquerda. Cortou para o meio Giva. Busca espaço. Toque no Jael. Domínio do Jael. Cruzamento feito no segundo poste. A bola bate ali na cabeça do Bruno Ribeiro e vai saindo lá pela esquerda. O Joinville teve a oportunidade ali com o Jael, Luiz Santos. Que coisa, né? Quando a fase está ruim, até isso acontece. O Jael, né? Tocou preciosamente pro Bruno Ribeiro, que não acreditou que a bola viria, chegaria nele. Chegou batendo na cabeça dele e saiu, né? Agora o nervosismo tomou conta do Joinville. Insiste em jogar pelo meio. Tá muito fechada a equipe do Tupi. Tem que abrir, tem que trabalhar mais a bola. Não adianta você ter pressa e perder a qualidade do passe, né? Então o Joinville agora é raiado pela equipe, né? E vai ter substituição, viu? Vai entrar o Aldair. Aí, né? O Aldair, né? Voltando ao time do Joinville, já foi chamado ali pelo técnico Ademir Fezan. O Aldair, que é número 21, deve marcar sua estreia já e quem sabe, né, faça uma boa apresentação diante da torcida, que já vai a equipe que perde por 1-0. E foi aplaudido, né, Luiz Santos, com o chamado ali pelo técnico Ademir Fezan. A torcida do Joinville aplaudiu, né, a decisão aí do técnico da entrada do atacante Aldair. Até eu acredito que vai sair o Giva. Até porque o Giva sentiu o segundo tempo, está errando com frequência. Talvez ele entre no lugar do Giva, acredito eu, né? Pelo menos a gente está vendo aqui a deficiência do Joinville. Chamou mais um jogador, parece que vai ser, né, substituição dupla. Já já a gente vai conferir aí, né, as mudanças que vão fazer o técnico Ademir Fezan. Fernandinho, toque no Giva. Acabou errando o time do Joinville ali com o Giva. Líger. Marcação do Líger. Time do Joinville que agora parece estar nervoso. Começa a errar passes fáceis, né? Passes curtos. Time do Joinville, e a torcida também vai vendo aí mau momento do Joinville na partida. Reginaldo. Bruno Ribeiro. Tabelinha ali com o Reginaldo. Cruzamento feito. Dominou no peito ali o Jael. O toque para o Bruno Ribeiro. Brigou ali pela bola o time do Joinville. Abertura no Reginaldo. Cruzamento feito. Bate na defesa. Era o Tomás na jogada. Luiz Paulo. Cruzamento feito. Líger. Bola no Fernandinho. Giva recebe pela esquerda. A marcação ali do camiseta número 2, o Henrique. Cruzamento feito na área. Mandou seguir ali a jogada. Reclamava de pênalti o Jael. Mandou se levantar ali o Jael, o árbitro do jogo, Luiz. Olha, na verdade não foi nada. Olha a chegada do Joinville, recuperação de bola. Afasta a defesa da equipe do Tupi. Siga no seu comentário aí, Luiz. Não foi nada, o Jael forçou a jogada ali. Eu acho que foi uma disputa normal de bola. Ele caiu, pediu pênalti. E agora vai ter duas substituições, viu, Thiago? Entra o Juninho e o Aldair. O Juninho com o número 17.
né? E o número 21, o Aldair. Vamos ver quem vai sair. É uma confusão ali. É, na verdade está saindo ali o Paulinho Dias. Paulinho Dias. Então para a entrada do Juninho, né, Luiz Santos? Para a entrada do Juninho. E agora o Aldair espera ali, vamos ver quem é que ele vai tirar. Né? Luiz Santos, só confirma o número da camisa ali do Paulinho Dias? Do aliás, do... O Juninho é o número 17, viu, Thiago? 17, Juninho. Isso. Ok. E saiu agora, como eu disse, vai sair o Giva para a entrada do Aldair. O Giva não fez uma boa apresentação no segundo tempo, sentiu um pouquinho também o nervosismo da equipe. É bom jogador, mas não estava bem. Então, entrada do Aldair. Já participa da jogada ali, Aldair. A bola no Naldo. Busca espaço lá o Naldo. Bola chega no Thomas. No Tomás, aliás. Abertura do Tomás. Com o Fernandinho, cruzamento feito para o meio. De cabeça tenta ali o Jael. A chegada do time do Joinville com o Aldair. Reginaldo, pela direita. Pediu ali o Aldair. 21. Cruzamento feito. Afasta a defesa do time do Tupi. A sobra do Joinville, brigou por ela o Naldo. Lateral a favor da equipe do Tupi. Vamos chegando na marca aí dos 22 minutos. 22 para 23 minutos. Luiz Santos, uma análise sua desta metade do segundo tempo. Thiago, tempo tem para buscar o empate, até quem sabe virar o jogo. Mas não adianta você fazer uma boa apresentação. Realmente... Olha a chegada do Joinville. Na entrada da área, o Juninho arriscou a sobra do Joinville. Já marcava impedimento. O assistente número 1, impedimento do Bruno Ribeiro. Mas arriscou bem ali o Juninho, né, Luiz Santos? De fora da área, de canhota. Uma defesa ali do goleiro da equipe do Tupi. Na sobra, impedimento ali do Bruno Ribeiro. É verdade. Muito bem batido pelo Juninho, de pé esquerdo ali pelo meio, né, na entrada da área. Agora o goleiro Rafael está garantindo o bicho aí do pessoal do Tupi. Já fez pelo menos 3 boas defesas no jogo e está garantindo a vitória por enquanto parcial 1-0 para a equipe da Tupi, que faz uma substituição, viu, Thiago? Da Tupi também entrando aí o número 18, Rubens, na equipe da Tupi. Então tá aí. Saída do Luiz Paulo, camiseta número 8, é isso, né, Luiz? Isso, Luiz Paulo número 8 saiu para a entrada do Rubens, que é o número 18. Então, alteração do técnico Estevão Soares. A equipe do Tupi, volto a dizer, né, entrou com 22 pontos iguais ao time do Joinville. 18ª colocada e vai vencendo o Joinville aqui na arena. Vai vencendo por 1-0, Joinville que venceu, né, no turno, na quinta rodada. Por 2-1 lá em Juiz de Fora, a equipe do Tupi. Vai dando troco aqui na arena, Joinville, a equipe de Minas Gerais. O Galo Carijó. Mas tem tempo o time do Joinville. Bola cobrada ali pelo Bruno Ribeiro. Tomás recebe. Vai para jogar individual e o Tomás. Acabou perdendo a bola. Lateral a favor do Joinville, tem pressa o time tricolor. Cobrança feita ali do Juninho. A bola no Tomás, tem o Juninho. Deixou com ele. O toque ali pelo meio no Naldo. Boa deixada do Naldo pro Juninho. Entrou na área, o Juninho pediu o pênalti ali. O Juninho forçou a jogada. Mandou seguir o jogo. Olha a cobrança do Naldo. A bola passa pela esquerda. O goleiro acompanhou ali no golpe de vista. A jogada ali do Juninho foi tranquila, né, Luiz Santos? Não houve pênalti, ele forçou a jogada mesmo, né? Não, ele forçou a jogada, ele acabou perdendo ali o tempo da bola. Se jogou, caiu, o árbitro estava próximo do lance e mandou seguir a jogada. Agora mérito para o Naldo nessa jogada. Por 2 vezes, ele criou uma situação bem complicada para a equipe do Tupi. Uma oportunidade, quem sabe até, de empatar o jogo. Está afastado de cabeça o Bruno Ribeiro. A sobra lá do Darley. Chutão para frente do zagueiro do Joinville. Está brigando por ela o Jael. De peito ali, tranquilo. Atrasa a bola ali o Gabriel Santos. E o goleiro vai ganhando tempo, Rafael Santos. Né? De Gabriel Santos para Rafael Santos. Chutão para frente do goleiro. Tentava buscar ali o Vinícius. A bola acabou passando pelo atacante. Lateral a favor do Joinville. Fernandinho vai colocar lá em campo. Tem pressa. Tem que ter pressa o time do Joinville agora. Líger.
Acabou atrasando errado ali o Liger. Sobra do time do Tupi. Vai brigando o Joinville lá pela esquerda. Boa jogada. Olha, chegando no Aldair. Lateral a favor da equipe do Joinville. Aldair na jogada. Está buscando profundidade. Cruzamento rasteiro para o Jael. Domínio do Jael. Olha o toque para trás ali da equipe do Joinville. Do Jael. Tentou o toque, acabou errando. A sobra ainda do Joinville. Está valendo a jogada. Com o Juninho Cruz. O defesa, gol! Colocou! O Joinville busca o empate aqui na arena! Com o Juninho colocando no fundo da rede! Agora o Joinville tem um! A equipe do Tupi também tem um, Luiz Santos! O empate veio na hora certa, Thiago. Que um golaço do Juninho, golaço! Bateu consciente, tirou do goleiro que está fazendo uma boa partida, sem chance nenhuma. E agora o Joinville conseguiu o seu gol e pode ser a virada. Tem tempo ainda. É, pode conseguir essa virada, já animou a torcida, já deu outro ano para a equipe, né? O Joinville é ataque. Juninho entrou, Tomás entrou para incendiar e o Juninho já deixou a marca dele. Agora 1-1, empatado o jogo. 25 minutos do segundo tempo, gol marcado aí pelo Juninho para colocar fogo na partida, incendiar o jogo aqui na arena. O time do Tupi ali pelo meio tentou arriscar, sobra ainda do Tupi, afasta o Liger. Brigou ali pela bola o Naldo. A bola no Juninho. Tem abertura aqui na direita o Juninho. É só pedir o toque na direita. Vai chegando todo o time do Joinville com o Bruno Ribeiro. Um toquezinho bonito. O toque com habilidade ali do Bruno Ribeiro. Chegou a defesa do Tupi, Luiz Santos. Olha, tirou em cima da linha, viu? A bola entrando. Quase o segundo gol do Joinville. Sente um bom momento o time do Joinville. A falta lá em cima do goleiro Rafael Santos. A jogada ali do Juninho. Toque no Bruno Ribeiro. E com categoria ele deu aquela cavadinha. Ela não foi com tanta força, né, Luiz Santos? Deu tempo de chegar o zagueiro ainda. É verdade. Ele conseguiu se recuperar o zagueirão. E tirou. Mas foi uma boa trama. Uma boa jogada de contra-ataque em velocidade. Um bom passe do Juninho. Preciso. No tempo certo. Mas acabou mais uma vez perdendo uma oportunidade de Joinville. E olha, Thiago, o número 6 da equipe do Tupi, que é o Bruno, levou o cartão amarelo, viu? Então tá aí, cartão amarelo para o Bruno Costa. Gente, o Joinville lá pela esquerda com o Aldair. Cruzamento feito do Aldair, a bola bate na defesa ali do Tupi, tenta afastar o goleiro Rafael Santos. Acabou marcando falta ali do Bruno Ribeiro no goleiro da equipe do Tupi. A falta já assinalada ali pelo Alexandre Tavares de Jesus. Na verdade houve a falta, sim. O Bruno Ribeiro fez a carga em cima do goleiro, que já tinha praticamente o domínio da bola, e o árbitro marcou bem a falta, estava em cima do lance. Olha o Aldair ali pelo meio. Novamente ali com o jogador da equipe do Joinville, Aldair, camiseta número 21. Vai brigando o time do Tupi, a sobra da equipe de Minas Gerais com o Otávio, camiseta número 10. Vai para a jogada individual, tem a abertura do Jonathan na esquerda. Cortou para o meio, chute do Jonathan. A defesa do seu Xará ali no centro do gol. E acaba cometendo a falta ali, né? O jogador da equipe do Tupi, camiseta número 18, Rubens. E tomou amarelo, né? Amarelado ali o Rubens, também amarelado o Liger, né? Sem necessidade, uma falta dessa, precisava, né? São faltas de cartões desnecessários que o time do Tupi levou. E agora deu pro Fernandinho. O Fernandinho também levou cartão amarelo agora. Tá aí, né? Tem que ter calma o time do Joinville. Tem tempo ainda pela frente, vamos chegando aí aos 31 minutos deste segundo tempo. 1-1 aqui na arena, gol marcado para o time do Tupi pelo Jonathan. Aos 10 minutos do segundo tempo e aos 25, o empate aí do Juninho, camiseta número 17 do Joinville, que entrou neste segundo tempo. Bola com o Derlei, cruzamento rasteiro do Derlei.
afasta a defesa da equipe do Tupi. A jogada ali do Vinícius. O toque aqui na esquerda com o Jonathan. A marcação do Reginaldo. Lateral a favor da equipe do Tupi. Que não tem pressa nenhuma. Mas se caminhando ali o lateral esquerdo. O Bruno Costa. Autorizado, vai colocar a bola em campo. Tentou o toque no Rubens. Sobra ainda do time do Tupi, pela esquerda. Marcação do Bruno Ribeiro. Renan Teixeira. Fez a inversão lá na direita com Gabriel Santos. Abertura no Henrique. Atrás ali no Renan Teixeira. Recomeça o jogo com o Rafael Santos. Chutão pra frente ali do goleiro da equipe do Tupi. Líger briga por ela. Também é brigando ali o Bruno Ribeiro, mas com falta. Falta marcada. Falta a favor da equipe do Tupi. É verdade que agora o meio campo enfraqueceu um pouquinho do Joinville com essas substituições, porque o Ademir está apostando no ataque. Agora é tudo ou nada, né? Chegou ao empate, mas há uma deficiência no setor de meio campo do Joinville que precisa tomar cuidado. Olha a chegada do Tupi ali pela esquerda. Boa triangulação da equipe de Juiz de Fora. Já chegando lá o Jonathan, escanteio a favor da equipe do Tupi. Vamos chegando na marca dos 33 minutos. 33 minutos desse segundo tempo, é a 24ª rodada do Brasileirão da Série B 2016. Direto aqui da Arena Joinville. Vai chuveirar na área, cruzamento feito. Saiu o goleiro Jonathan, afastando. Bola com o Fernandinho. Bom toque do Fernandinho. A bola chega no Aldair. Camiseta 21 do Joinville. Aldair estreando no time do Tricolor. Vai para a jogada individual ali o Aldair. Acabou perdendo. Acabou perdendo a jogada ali o Aldair. Poderia ter tocado. Um contra-ataque do Joinville. Acabou desperdiçando ali o Aldair Luiz Santos. Demorou demais, segurou demais a bola. Tem que ter tocado com mais velocidade. Até porque o Bruno Ribeiro passou por ele, pediu, ele viu o Bruno passar. Preferiu cortar por dentro. É lógico que ele retardou a jogada e é isso que o setor defensivo do Tupi espera. Retarda a jogada, retrai a bola, né? Atrás a jogada lá com o Jonathan. Afasta o goleirão do Joinville. Lateral a favor da equipe do Tupi. Recebe Marco Serrato. Ali pelo círculo central. Abertura na esquerda com Bruno Costa. Atrás ali com Thiago Salles. Na direita com Henrique. A marcação lá do Fernandinho. Falta em cima do Henrique. Falta já marcada. Marco Serrato. A inversão na esquerda. Boa bola ali para o Jonathan. Em profundidade. O toque para o meio. Olha o chute. Teve espaço ali o Bruno Costa, ele arriscou a defesa do Jonathan, mas também está dando espaço demais ali o time do Joinville na defesa, Luiz Santos. E o time da Tupi está chegando com facilidade. Eles vêm tocando a bola, vêm evoluindo sem velocidade, mas no toque de bola. E estavam vendo o time do Joinville, por duas vezes chegaram. E olha, atenção, o Joinville precisa se cuidar, porque o Tupi é um bom time. Está na zona de rebaixamento, está lá embaixo, começou uma reação. Está fazendo um bom segundo tempo. Abre o olho Joinville, porque o setor defensivo está dando espaço para o time do Tupi jogar. Nesse momento o jogo é aberto, Juninho. Abertura no Fernandinho, pela esquerda. O toque no Aldair. É o Aldair para a jogada individual. Buscou espaço para o cruzamento. Cruzamento feito, a bola ia chegando ali no Juninho. Afasta a defesa da equipe do Tupi. A sobra ainda do Joinville. Bruno Ribeiro, bom giro. O toque no Jael, a devolução no Bruno Ribeiro, a jogada individual. Reclamou ali de falta o Joinville. O juiz mandou seguir a jogada, Luiz. Eu acho que ele errou novamente, foi obstrução. O zagueiro parou, né, e colocou o corpo na frente para que realmente ele trombasse ali. E ele, lógico, não tinha opção, até porque ele passou com a bola. Mas o juiz entendeu assim e o jogo seguiu. Lateral a favor da equipe do Tupi lá pela direita. Vai colocar em campo. Recebeu ali o Renan Teixeira. Marco Serrato. Thiago Salles, abertura na esquerda. Bruno Costa.
Otávio. Tentou o toque ali, Otávio. A bola no Juninho. Danley. Tomás. Falta em cima do Tomás. Falta a favor da equipe do Joinville. Deixou ali com o zagueirão Danley. Bruno Ribeiro. Naldo recebe. Abertura na esquerda no Fernandinho. Profundidade lá pela esquerda. Fernandinho atrasa com o Aldair. O toque do Aldair no Bruno Ribeiro. Vai chegando o time do Joinville. Tentou a devolução ali o Tomás para o Bruno Ribeiro. Acaba recuperando o time do Tupi. Lançamento na frente. Buscando ali o Rubens. Impedimento já marcado do camiseta número 18 da equipe do Tupi, o Rubens. Liger. Tem pressa o time do Joinville. A inversão na direita. A bola chega no Juninho. A bola passou pelo Juninho. Lateral a favor da equipe do Tupi. Vamos chegando na marca aí dos 37 minutos. 37 deste segundo tempo. Naldo. Matou no peito ali o Naldo. Busca espaço ali o Naldo. Liger. Abertura no Aldair. Domínio do Aldair. Atrasou ali com o Fernandinho. Recebeu o Naldo. Cruzamento ali do Naldo. Tentou lançamento no Juninho. Bola passou pelo Juninho. Vai saindo. Apenas tiro de meta a favor da equipe do Tupi. 38 minutos deste segundo tempo. Luiz Santos, que precisa fazer o Joinville para buscar esse gol, essa virada. É muito importante para a sequência no campeonato, Luiz. O Joinville tem que, logicamente, errar um pouco menos, né? Tem que procurar caprichar, tentar acertar os seus passos. Está bem o Joinville. Tomou conta do jogo, logicamente está no risco de tomar contra-ataque da equipe do Tupi, mas está bem, está criando, está chegando, está lutando, né? O time está assim, com possibilidade de empate. Agora tem que caprichar um pouquinho mais. Agora o time Joinville, brigou ali o Bruno Ribeiro, a sobra ali do Naldo, falta já marcada em cima do jogador do Tupi. Vai tomar cartão amarelo ali o jogador do Joinville. Bruno Ribeiro, então camiseta número 7 amarelado também aí na partida. Ele fez uma falta desnecessária também. Ele deu um carrinho por trás, acabou atingindo o capitão da equipe do Tupi. E o árbitro estava próximo e marcou agora na sequência um cartão, né? Não tem pressa nenhuma o time do Tupi. É para cobrança ali da falta. Vai cobrar ali o Rafael Santos. Bola chega no Vinícius. Lá pela direita. Ganhou bem lá o Vinícius. Chegou na marcação ali o Liger. Apenas lateral a favor da equipe do Joinville. Aldair. Acabou dominando errado ali o Aldair. Novo lateral a favor do time do Tupi. Rafael Santos. Voltou lá com o goleirão. Tentou afastar o goleiro, não sabe de brincadeira não. Lateral a favor do Joinville. Cobra rápido o time do Joinville com o Aldair. Pra esquerda. Cruzamento feito na área, buscando o Jael. De cabeça a bola passou ali pelo Jael. Ainda encostou na cabeça ali o Jael de casquinha. Apenas tiro de meta a favor da equipe do Tupi. Teremos mudança, mais uma mudança aí promovida pelo técnico Estevão Soares, Luiz. Na verdade vai entrar o número 20, Hiroshi, na equipe da Tupi, né? O número 20, Hiroshi, entra na equipe. E o árbitro agora acompanha ali a saída do jogador do Tupi. Vamos ver quem é que tá saindo ali, Thiago. Camiseta número 2. Então Hiroshi, a camisa número 20. E saiu o número 2, Henrique. Então tá aí a mudança do técnico Estevão Soares, então a saída do Henrique, número 2, para a entrada do 20, Hiroshi. Tem nome de japonês, será que é japonês? Eu não consigo ver daqui, mas tem nome de japonês. Verdade, verdade. Tinha até um jogador, né, que eu acho que era do São Paulo, né, Luiz Santos? Que era o Hiroshi, né? Hiroshi, Sandro Hiroshi. Sandro Hiroshi, verdade, Sandro Hiroshi. Mas era japonês, é mestiço, né? É mestiço, verdade, é verdade. Mestiço. Falta a favor do Joinville. A equipe do Tupi vai devolvendo a bola.
tenta atrasar ao máximo o jogo. Cruzamento feito ali na área. Brigou pela bola o Jael. Vai sobrando lá pela direita. Acabou chutando em cima ali do Juninho. Nascido de meta a favor da equipe do Tupi. Vamos chegando na marca dos 41 minutos. Tem que ter pressa o time do Joinville. O empate é um péssimo resultado. Joinville vai empatando com o Tupi. Tupi que também está na zona de rebaixamento, com todo o respeito à equipe do Tupi, mas o Joinville precisava vencer, né, Luiz Santos? E teve oportunidades, né, no primeiro tempo, oportunidades claras de gol, né, Luiz Santos? Não, e se você for avaliar o que as duas equipes fizeram, o Joinville merecia a vitória. Porém, criou oportunidade e não fez. Esse é o grande problema do Joinville hoje. Thomas, abertura no Aldair. Acabou arriscando o Aldair ali de canhota. A bola bate na defesa da equipe do Tupi. Tem tempo o time do Joinville. O toque ali no Aldair, tentou um drible. Naldo. Tá brigando pela bola o time do Tupi. Com Rubens. Domínio do Naldo. A sobra é do time do Tupi. Abertura na direita. Vai saindo lá o goleiro Jonathan para recuperar a bola. Chutão para frente. Bola chegando no Jael. Domínio do Jael. O toque no Juninho. Time do Joinville, abertura na direita com o Tomás, vai arriscar o Tomás, bate na defesa, lateral a favor do Joinville. Reginaldo já cobra ali com o Tomás, se aproximou ali o Juninho, foi pra jogada individual ali o Juninho, espaço, deixou ali no Tomás, pediu mais atrás o Reginaldo, cruzamento do Tomás de cabeça, o Jael, escanteio a favor do Joinville, escanteio a favor do Joinville, lá pela esquerda. Fernandinho, também Aldair, deixou com Fernandinho. A oportunidade no escanteio, o time do Joinville. Vai levantar na área ali o Fernandinho. Cruzamento feito na área. Subiu ali o Liger de cabeça. Ela vai ficando lá com o goleiro Rafael Santos, que vai ganhando tempo, vai conquistando um ponto fora o time do Tupi. Tupi que vem de uma derrota em casa para o Bragantino. Bragantino que também briga lá pela zona do rebaixamento, acabou saindo da zona do rebaixamento com a vitória em cima do Tupi fora de casa. Joinville também vem de uma derrota aí para o Londrina, fora dos seus domínios. O Tupi quer ganhar tempo, vai conquistando um ponto importante, vai mexer mais uma vez aí o Estevão Soares, né, Luiz? Então o número 17 Recife e sai o número 10 da equipe do Tupi, que é o Otávio. Sai o Otávio, número 10, entra o número 17 Recife. E o árbitro acompanha o jogador da Tupi, que sai ali em ritmo quase que parado, né? Fazendo pressão, né? Fazendo cera ali. Agora, são estratégias do futebol. O Tupi vai ganhar tempo e vai forçar logicamente tudo que puder para tentar sair com esse resultado daqui. Olha o toque lá no Aldair pela direita, pela esquerda. Tá brigando pela bola. Vai sair do time do Tupi. Lançamento buscando Rubens. Bola chegando no Liger. Deixou ali com o Darley. Tá buscando espaço, Darley. Toque no Juninho. Acabou perdendo ali o tempo de bola, o Juninho. Tentou o lançamento. O Bruno Ribeiro. Bola fica com o goleiro Rafael Santos. Vamos chegando na marca aí dos 44 para 45 minutos. Já vai levantar a placa. Vai dar acréscimos aí, ó. Marcar os acréscimos. O juiz da partida, já o Luiz Santos vai passar pra gente ali os acréscimos. Já teremos, Luiz Santos, mais quantos minutos? Olha, Thiago, ele levantou a nossa famosa plaquetinha ali com 4, número 4, 4 minutos. O Joinville vai ter ainda aí para tentar um gol da vitória. Vamos até 49, segundo Alexandre Tavares de Jesus. Tem mais 4 minutos acrescidos o time do Joinville. Lateral cobrado. Reversão, né? Acabou cobrando errado. Bola a favor do Joinville. Tentou o toque ali no Aldair. Afasta ali. O time do Joinville tenta encontrar espaço aí pro toque. Juninho. Domínio do Juninho. Operação de bola ali do Reginaldo. Bola no Darley. Liger recebe. Já passa a divisão inimiga ali o Liger. Tomás. Tentou já o deixar ali com o Juninho.
afastando a equipe do Tupi, já marcou ali lateral, a favor do Joinville. Cobrança feita. Briga ali o Jael. Bruno Ribeiro. Tem a passagem do Fernandinho. De cabeça ali o Fernandinho. Jael briga por ela. Vai sobrando lá com o time do Tupi. Naldo domina. Ficou no bate e rebate ali a jogada. Tem que botar ela no chão. Botou ali o Juninho. Acabou sofrendo a falta do Juninho. E falta que pode ter perigo aí para a equipe do Tupi. Falta a favor do Joinville. É a famosa falta de minissaia. Entrada ali pelo canto direito. Falta a favor do Joinville, Luiz Santos. Uma falta muito perigosa aí, de preferência para quem bate com o pé canhoto, né? O pé esquerdo ali, logicamente, vai ter preferência, mas é uma falta muito perigosa na entrada da área ali pelo lado direito do ataque do Joinville. Esta que pode ser a bola do jogo do Joinville. Tem oportunidade clara ali na bola parada. Em próximo à área. Juninho na bola. Ele já marcou o gol pelo Joinville. E marcou o gol de canhota. Próximo na bola também Fernandinho. Bruno Ribeiro. Vai se afastando ali o Fernandinho. Juninho e Bruno Ribeiro próximo na bola. Vai autorizar, já organizou lá sua barreira. O Rafael Santos. Autorizado. Juninho, Bruno Ribeiro, cobrança do Juninho. Para a defesa do Rafael Santos. Uma cobrança perfeita do Juninho. A defesa lá do goleiro Rafael Santos. A oportunidade o Joinville teve na falta cobrada. Escanteio cobrado rápido. A bola no Juninho. Tentou a devolução. Agora sim no Bruno Ribeiro. Time do Joinville no ataque. Cobrança feita. Sobra do Joinville. Aldair jogou ali na muvuca. Saiu o goleiro Rafael Santos. E que falta cobrada ali pelo Juninho, Luiz Santos. Muito bem cobrada e a grande defesa do goleiro. Mais uma vez o goleiro Rafael acabou garantindo aí o bicho da equipe da Tupi. E grandes defesas praticou hoje aqui o Rafael. Quando apita aí o Alexandre Tavares de Jesus, final de jogo aqui na Arena Joinville. Joinville empata com o Tupi em 1-1, péssimo resultado para a equipe tricolor. É que mais uma vez vai amargando aí a zona do rebaixamento. Tá difícil sair dessa situação, né, Luiz Santos? Tá difícil, tá se complicando cada vez mais, porque a equipe do Tupi tá na zona de rebaixamento. Era a chance de empurrar a equipe para baixo e subir, se apoiar, se escorar. Mas não fez isso. Empatou em casa, 1-1. Resultado péssimo, como você colocou. O Joinville está preocupando cada vez mais a situação dessa luta do rebaixamento. Os comentários do nosso amigo Luiz Santos, comando da equipe também dele. As imagens são de Mário Freitas. A edição e a produção do nosso amigo Luiz Felipe Melo. Narração, Thiago Neri. Nós vamos ficando por aqui, agradecendo aí o carinho da sua audiência e da sua companhia. Nos encontramos numa próxima. TVB, essa é nossa!